assim que o caminhão tomba na serra. Olha só, aí ó, tombou. Entendeu? É assim que ele tomba. Bro, right here. This nigga just hit my shit. Yup, dumbass bitch. Dumbass nigga. Yeah. You stupid ass bitch. Yeah, you dumbass bitch. Yeah. Please sign. Tem mais doido ou não? O senhor tá batendo no carro dos outros! Ô vizinho! Ô, o senhor tá acabando com o carro dos outros! Tá doido? O senhor bateu nos carros tudo ali, ó. Bateu nos carros tudo lá, ó.
Oh, shit.